Hoje vai ser tudo do meu jeito, como eu quero, sem ninguém botar defeito. Nunca achei que esse dia chegaria. Finalmente a dona Leocádia decidiu viajar. Deixa comigo. Eu acho que esqueci alguma coisa. Não se preocupe com nada, Deixa comigo. Divirta-se, chefinha, divirta-se. Um olho no filme, outro na porta. Aposto que ninguém se importa. Hoje eu vou ficar à vontade. Isso que é produtividade. Depois da portaria, só curtindo a calmaria. Eu dou conta do recado, sem fazer tudo sentado. Não inventa moda, Severino. O meu prédio é muito fino. A limpeza é nota 1000. Se juntar poeira, já viu. O porteiro sempre alerta. Me ensinou assim, a vovó Berta. Hoje vai ser tudo do meu jeito. Estou de olho, se não fizer o serviço direito. Tava bom demais pra ser verdade. Será que esse sonho não vai ser realidade? Deu saudade, Severino? Hoje vai ser tudo do meu jeito. Neste prédio, tudo tem que ser perfeito. Sabe dançar, não é? Hoje vai ser tudo do meu jeito, como eu quero, sem ninguém botar defeito.